Fala, meus amigos, tudo bem? Aí quem fala é o El Bitcoins. Vamos iniciar mais uma top live aqui no El Bitcoin News, o seu jornal diário no segmento de criptomoedas, que é o segmento que mais cresce em todo mundo. Hoje iremos trazer várias notícias, várias novidades, né? E o mercado desabando aí, tá, né? Naquele caos. E agora, aquele verdadeiro mar de sangue, né? O que fazer? Iremos falar tudo isso nessa live de hoje, beleza, meus irmãos? Quem estiver chegando, por gentileza, me fale como é que tá áudio e vídeo para podermos darmos continuidade em nossa live, beleza? Então, quem for chegando, me falem aí como é que tá. Enquanto isso, eu irei compartilhar rapidamente aqui nos grupos. Como é que tá o áudio e vídeo? Tudo ok? Deixa eu compartilhar rapidamente aqui. Vamos lá, galera. Tudo ok? Ok, show de bola. Muito obrigado. Pessoal comentando, tá tudo ok. Vamos lá, quem tá chegando aí? Tiara Lima, boa noite. Boa noite, Adenilson Monteiro. Monitor Léo, boa noite, Léo. Quando sai o vídeo ensinando a conectar as carteiras na Pancake e transferir? Vou fazer o quanto antes. Tem que fazer esse vídeo aí, viu? Tem que fazer. Porque tá complicado, né? Boa noite, amigo Thiago Cefas. Show de bola. É isso aí. Lucas Eusébio, boa noite. Adenilson fala, mar de sangue tá complicado, né? Um dia de luta, dias de luta, dias de luta, dias de glória. Verdade. Mas é assim mesmo. Vamos lá. Adão, meu brother, boa noite. Oi, Gutenberg, também sempre presente, ele fala. Boa noite, Uel. Mar de sangue, hein? Adoro. Grandes oportunidades para quem quer pegar naquele precinho. Pois é. Iremos falar sobre isso também. Deixa eu compartilhar rapidamente aqui no outro grupo. Achei. E mais está chegando aí. De manhã tá tão bonito pela manhã, né? Pela manhã até mandei uns áudios no grupo aí do Telegram, do WhatsApp. Tava até bonito, galera, pela manhã. Mas de repente, meu irmão, aqui o Bitcoin foi fazer aquela quedinha marota, já sabe, né? Aquela quedinha marota e já sabe. Despencou legal, hein? Não quer conectar aqui. Não quer não, bugou. Deixa eu fechar aqui. Tudo ok, áudio e vídeo, tô ok. Show de bola. Boa noite, Igor Victor. Boa noite, membro do canal, amigo, show de bola. É isso aí, deixa eu só olhar aqui novamente esse link. E parece que tá bugado aqui. Mas tá chegando. Boa noite, Luiz Cláudio. O MTZ Cripto, boa noite, meus amigos, tudo bom? Humberto Mentel, boa noite, meu amigo, sempre presente na área aí. Enfim, tem muitas pessoas chegando. Vamos falar aqui mais outras pessoas aí. Enfim. Quanto pessoal tá chegando, eu irei mostrar aqui o CoinMarketCap para analisarmos, né, como é que tá a situação, não é isso? Para quem acompanha nossas lives, eu sempre costumo iniciar mostrando o CoinMarketCap, né, as principais top 10. E vamos fazer uma análise bem rápida aqui para ver como é que está a situação, né? Como é que está a situação aqui no CoinMarketCap. Deixa eu mutar aqui. Mutei, pronto. Vamos lá. Dá um F5 rapidão aqui. Diego Duarte, boa noite. Rafael Souza, boa noite, meu amigo. É isso aí, galera. Vamos lá. Rapaz, olha que coisa como tá ficando a situação. Bitcoin praticamente 50%, viu, a dominância. 50,1, caiu bastante, hein? Já peguei uma época aí que eu visualizava mais de 70%. Caiu, caiu, caiu. A dominância do Ethereum subiu muito, né? 14,5% dominância do Ethereum. Eu nunca vi essa dominância, não. Rapaz, tá cada vez mais, hein? Logo, o Ethereum subiu muito esses dias aí. 14,5%.
E o preço do gás é um absurdo, né? Do Whey, 129 a taxa aí. Market cap das criptomoedas, estamos abaixo de 2 trilhões, né? Quando o mercado desaba bastante assim, acontece, como foi no caso de sábado para domingo. No sábado para domingo acontece de bater a menos de 2 trilhões, né? Foi o caso, agora repetindo novamente aí. Abaixo de 2 trilhões. Criptomoedas registradas, no, exchange, quer dizer, no, criptomoedas. Tô todo confuso aqui. 9.433, né? Muitas shitcoins aí. Muitas shitcoins. Enfim. Preço do Bitcoin. 51 mil, meu irmão. 51 mil, meus irmãos. 907 dólares. Beleza? É isso aí. Queda mais de quase 6% nas últimas 24 horas. Caiu muito de hoje, principalmente hoje à tarde, né? Pela manhã tá até bonitinho. O Ethereum mesmo de manhã tava uma alta absurda, né? Eu até mandei um áudio no grupo aí, nos grupos do WhatsApp, Telegram. Tava uma alta absurda. E agora tá ficando feia a situação. Daqui a pouco queremos dar mais algumas ideias, né? Para o que fazer, vocês aí, enfim. BNB caiu aí mais de 8%, né? BNB. XRP caiu praticamente 11%. Cardano caiu mais de 5,5%. Cardano. Dogecoin praticamente 13%. Isso nas últimas 24 horas. Polkadot, praticamente aí um pouco mais de 5,5% de queda. Litecoin finaliza aqui nossa queridinha Litecoin, décimo lugar, com mais de 3% de queda. Bitcoin Crash, décimo primeiro, com mais de 7%. E Chainlink aqui com 4%. VeChain com mais de 15% de queda. Tudo nas últimas 24 horas. Despencou legal, hein? Despencou legal. Mas é assim mesmo, né? Faz parte. Né? Faz parte. Enfim. Quem for chegando, meus irmãos, deixem um like e deixem suas perguntas. Beleza? Quem mais tá chegando aí? Amigo, meu amigo Anderson Carmozini, membro do canal. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Márcia Leon. Boa noite, com emoções, Uel. Boa noite, tudo bom? Também sempre presente aí. Faz parte aí do grupo VIP de Sinais Sem Alavancagem. Show de bola. Alcina Lopes, Carlos Milan, Miranda. O Carlos Miranda do Rio Grande do Norte. Touros, Rio Grande do Norte. Show de bola. Bruna Fernandes, boa noite. Aqui uma pergunta interessante aqui, ó. Cadê? Já pulou aqui, ó. Achei. Eberson João, tô perdendo no Bitcoin, vendo ou seguro? Aí depende, né, amigo? Depende, né? Eu, particularmente, não vendo Bitcoin. Bitcoin tem, como o Augusto Bax fala, Bitcoin não se vende, só se compra. Mas isso aí é uma hipocrisia também, né, de certa forma. Depende da necessidade de cada um, né? Eu, particularmente, não vendo Bitcoin, né? Só compro. Mas porque depende da precisão, né? Depende da precisão. Ó, Demiari, boa noite, meu amigo. Faz tempo que aparece por aqui, hein? Faz tempo, meu amigo Demiari, aí o mais crítico da galera que acompanha meu canal aí. Então é uma questão, né? Não sei como... Enfim, eu não vou nem comentar porque isso aí vai de cada um, do bolso de cada um, né? E eu não vendo, não. Pelo contrário, se ele cair mais, eu vou comprar mais. Eu vou comprar mais e mais e mais, encher os potes. No Nordeste é pote, é moringa, gamela, cabaça. O que tivesse, se fosse físico, enchia tudo. Mas enfim. Boa noite, meu amigo Daniel Bittencourt. O Alexandre gostou aí. O Alexandro. Bitcoin terá uma correção forte. Vamos ao gráfico do Bitcoin? E quem for chegando, deixa as suas perguntas. E já já iremos aí falar com vocês, terá umas dúvidas. Quem for chegando, deixa o like, por gentileza. E deixem aí suas perguntas. Vamos lá. Deixa eu mostrar o gráfico para vocês aqui. Vamos ver o gráfico do Bitcoin, como é que está a situação, né? Nós falamos ontem, na live de ontem, né? Botei o gráfico aí.
o amigo Vicente, que é membro do grupo VIP, disse na Escola Avancagem, né? Vem conversar com a gente aí. Eu até botei, né? Eu até botei aqui o suportezinho, ó. O suporte, não é isso? Aqui, ó. Que ele, se ele rompesse. Ó, ó, galera, que eu, o que eu coloquei ontem aqui, na live de ontem, tá aí, ó, quem acompanhou. Eu falei o que na live de ontem, até aqui, ó, ainda bem que tá aqui. Eu não mexi. Ó, eu botei aqui esse suporte que é muito forte, repetido, já tem repetido algumas vezes, né, como foi aqui, ele veio, bateu, voltou. Rompeu aqui pra baixo, eu botei aqui, ó, esse outro suporte aqui, ó. Esse outro suporte que repetiu também lá no passado, né, em 50. Aqui, ó, em 50K. Ele bateu, voltou, agora tá aqui, ó, em 51, né? E tá com muito perda de volume. Ó o volume aqui, galera, ó o volume aqui, ó. Ó, lá embaixo, despencou legal, viu? Despencou legal. O Bitcoin tá na situação terrível. Situação feia, ele bateu isso, esse valor, ele bateu em 25 de março. Olha aqui, ó, 25 de março, meus irmãos. 25 de março. Então, né, já bateu e voltou novamente, tá aqui, ó. Com pouco volume em relação ao que tava aqui, ó, ó o volume aqui que despencou, ó. Ó, ó pra isso aqui. Isso é louco. Tá feia a situação, viu? Ele rompeu esse suporte, que já é um suporte muito forte. Aí agora ele vai buscar onde? Vai buscar aqui os 43? É complicado, viu? Tá complicado. Falamos ontem sobre essa situação, né? Falamos ontem. Mas, enfim. Para uns pode ser um grande problema, né? Mas para outros veio como grande oportunidade. Eu vejo como grandes oportunidades, né? Grandes oportunidades. Falei sobre isso ontem aqui. Boa noite, meu amigo Mágico Dom. Faz uns dias que não participa aqui das nossas lives. Ana Carla, semana difícil, 50% a menos na carteira, mas faz parte. É, só perde quem vende. Exatamente, só perde quem vende. Diversificar sempre. E sempre focar nessas criptomoedas aí. Que tem bom projeto, né? Essas shitcoins aí, algumas como falam, né? Que pode ser shitcoins, focar. Coloca um capital baixo e no início, para pegar essa alta, como foi o caso aí, quem pegou lá na SafeMoon. A SafeMoon caiu bastante também, foi SafeMoon, Shiba, tudo caindo hoje. Elongate. Essas aí. Deixa eu ver se vai ter a próxima onda. Já teve, né? Para quem já pegou essa SafeMoon, a SafeMoon teve a segunda onda aí. Que a primeira foi quando eu postei o vídeo no canal, há quase duas semanas. A mesma coisa é Elongate. Não é isso? Mas enfim, vamos para cima. O amigo Anderson Carmozinho fala: ué, posicionar compra escalonada no BTC aos 46 e 42 seria bom? Amigo, 46, quanto que tá agora que eu mostrei lá? Tá em 50. Porque ele pegou, bateu e voltou, foi 50K. Né? 46. É, a outra onda, uma onda anterior, 46. É, que se repete. Mas o fundo mesmo dessa onda é em 43. 43.300. É o fundo dessa onda. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. 43.300. Isso aqui, ó. 43.300. É o fundo dessa onda. Para começar essa onda aqui, a segunda onda. Quando subiu. Ó, 43.300. Beleza? É. Tá ficando feio nosso querido Bitcoin, hein? O pai de todas. Aí já sabe, né? Aí já sabe. Quando o Bitcoin cai, né? Leva a maioria junto com ele. Leva a maioria, né? Infelizmente é assim. Ou felizmente, né? Depende do ponto de vista de cada um. O Demiari fala que o Bitcoin quer visitar os 35. Será? Se for, vamos às compras pesadas, né?
Vamos às compras. O Luiz Fernando pergunta: Ué, o que você acha da PXP? Meu amigo, esse projeto aí, já falei várias vezes na live, né? Eu não comprei e não irei comprar até ser lançada em um exchange top, que até então eu vejo como ICO, uma ICO. Eu não compro ICO, não entro em ICO, em ICO. Eu não entro. Porque eu já perdi muito tempo e muitas energias no passado com esses ICO. Lá em 2017, 2018, surgiram várias. 80% delas eram golpes. Não estou dizendo que a PXP pode ser um golpe, mas que é um golpe, né? Mas pode ser. Então, só iria botar, talvez, quem sabe, colocar alguma coisa lá, comprar, quando ela for lançada, de fato, em um exchange. Beleza? Enfim. Normal, o Marcelo Morbidelli, membro do canal, pergunta: Boa noite, existe alguma explicação para o BNB cair tanto em apenas 2 dias? Saiu de 580 para 510, saiu, caiu pouco ainda, meu amigo. Caiu pouco. A explicação é que o mercado está muito esticado, principalmente a BNB, onde ela bateu vários recordes aí, vários topos, batendo mais e mais topos, quebrando os seus recordes de alta. E é muito comum isso daí, essas quedas contínuas. E ainda foi pouco. Eu comprei a BNB, para quem acompanha meu canal, lá em janeiro, de janeiro, lá em 30 dólares, 16 dólares, 15. Olha, tem vídeo no canal sobre a BNB menos de 30 dólares, lá em janeiro, dezembro, janeiro. Então é comum, né? Comum. Boa noite, meu amigo Extreme, Fabiano, membro do canal. Marcelo Freitas pergunta: o que você acha da Catex? Cara, a Catex é uma exchange intermediária, a Catex, né? Agora, se você falando da CAT, da moeda da Catex, aí a CAT é uma exchange, aliás, é uma moeda que teve uma altazinha esses dias, né? Mas está bem abaixo aí da sua alta histórica, que ultrapassou a marca de 1 centavo. Eu tenho algumas unidades dela, quase 9 mil unidades dela. Tem um vídeo do canal bem visualizado até, um vídeo do canal bem visualizado sobre ela, mas prometeu agora, disse que vai entrar, né, no final do mês, na BSC, na Binance Smart Chain, enfim. É algo... Se realmente entrar, pode ser que alavanque, né? Deixa eu ver mais perguntas aí. Quem mais está chegando? Ângela Oliveira, membro do canal, boa noite. Tem muitas pessoas chegando aí, né? Eu não falei. Deixa eu ver. O Galdino, meu amigo, boa noite. Humberto Metel e a FEG. Geral despencou, não foi essas criptomoedas aí hoje? Pela manhã tava até com a altazinha, eu olhei pela manhã, a FEG tava com a alta hoje pela manhã, quando acordei, eu vi lá no gráfico, tá com mais de 30% de alta hoje pela manhã, logo cedo quando acordei, né? Ainda tava com alta bacana, depois só caindo, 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 e agora como é que tá a situação dela? Vamos ver aqui, vamos aproveitar para ver a situação dessas shitcoins, né, como o povo chama, vamos ver a situação, como é que tá a situação das que tem aqui, né? As que tem aqui no CoinMarketCap. Olha, a FEG caiu 12%, quase 13%. Ó, quem for chegando, meus irmãos, deixem um like e deixem aí suas perguntas. E já irei responder a todos vocês, certo? FEG caiu quantos por cento? Quase 13%. A FEG. Vamos ver a Elongate. Elongate caiu quanto? Caiu 31%. Elongate caiu 31%. SafeMoon caiu quase 11% também, né? Quase 11% a SafeMoon. Vamos ver aqui a Shiba. Vamos ver a Shiba. Shiba caiu... Ah, não. A Shiba teve uma altazinha, ó. Mais de 9% na Shiba.
Beleza? Qual foi a outra? Ah, Monrat, né? Ou é Ratmon? Acho que é Ratmon, né? Não, acho que é Monrat mesmo. Será que tem aqui? Não sei se tem. Tem. Mrat. Caiu 23%, ó. Só a Shiba que tá subiu um pouquinho. Ela despencou muito ontem, mas tá subindo aí. É, nadando contra a maré, né? Pronto, dessas shitcoins aí. Eu falo shitcoins por zoeira, né? Mas dessas cripto aí que são hypadas demais. A Revo já tem aqui. São hypadas demais na gringa? Não tem ainda. Tem aqui, mas não tem informação. A Real. A Real tava subindo hoje, né? A Real tava subindo, mas eu acho que não tem ainda aqui as informações dela. Ainda não tem. Tá em atualização. Enfim. Essas são as criptomoedas aí que eu postei no canal. Quem pegou no lançamento ganhou muito dinheiro, né? Quem não tem uma ganância gigantesca querendo ficar rico com 100 dólares, com 20 dólares, aí pegou muita porcentagem, viu? Teve gente que pegou mais de 1000%. Se colocar no início do lançamento que eu postei no canal, Elongate, SafeMoon, Real, Shiba Inu, Revo e essa Monrat, foi uns 10.000%. Foi uns 10.000% ou mais. Só a Real foi a maior de todas. A Real foi o valor exorbitante, que ela bateu um Ave Maria. Eu não peguei aquela alta toda. Eu achei que ia bater um muito maior, já o que já tava, né? E eu fiz a parcial muito boa na Real, viu? Mas não foi tanto como ele pegou. Mas enfim. O Galdino, meu amigo, membro do canal, que é que eu falo sobre a FEG, né? A que eu postei ontem. Essa FEG teve uma altazinha hoje, pelo menos, como falei já. Teve uma altazinha dos 40%, 30%. Depois despencou um pouco, né? Despencou agora um pouco. Mas enfim, vamos esperar ver se vai ter uma outra onda, né? Uma outra onda. Ontem mesmo, quem pegou no momento do vídeo que eu postei, já teve uma alta bacana até. Não foi uma alta, um exorbitante, como teve algumas outras de 500%, 400%. Mas quando postei no momento do vídeo, principalmente para vocês que são membros do canal e para quem faz par grupo VIP de sinais, pegou aí, eu tava fazendo o cálculo, 70%. Então é muita coisa, hein? Né? Beleza? Estão trabalhando bastante mesmo. O amigo falou, Rafael Dantas, eu acho que a Real vai crescer. Os desenvolvedores estão trabalhando bastante, verdade. É a única, né? Dessas hypadas demais aqui do Brasil que surgiram, é tanto que eu só comprei ela. Tem uma notícia muito bacana, galera, para quem não sabe, nessa live, passar para vocês, muito importante, que eu passei hoje nos grupos, né? Eu passei no Telegram, no grupo gratuito aí na descrição tem. Passei no Telegram e passei nos comentários do Telegram e do WhatsApp, que eu falei da KLV, né, a Clever. A KLV hoje entrou na Poloniex, né? Para quem não sabe, a Poloniex é uma das melhores exchanges do mundo, já liderou o ranking, né? Para quem é das antigas aí de 2016, 2017, ela foi um dos líderes, liderou aí o mercado de exchanges. E a KLV entrou hoje na Poloniex, certo? Muito bacana aí a KLV. É uma criptomoeda, tem dois vídeos no canal, né? Vídeos tem mais ou menos um mês e meio que eu postei aí, certo? Então, meus irmãos, maravilha, maravilha, hein? KLV, acredito seriamente que ela tem tudo para entrar em breve em uma exchange maior. Já entrou na Gate, né? Entrou semana passada na Gate, que hoje em volume está maior do que a própria Poloniex. E aos poucos aí a KLV vem ganhando espaço, viu? Vem ganhando espaço. Já falei várias vezes aqui na live. Enfim. Tem uma criptomoeda muito hypada também, que esticou muito esses dias, né? Essa que o pessoal está comentando aí, o C Digital,
Até foi um rapaz hoje no meu Instagram, galera, lá do Well Bitcoins, que não me seguiu ainda, me sigam lá, galera, Well Bitcoins. Eu passo várias dicas, oportunidades para entradas, sinais, volta e meia lá em meu Instagram, né? Posso sinais nos meus stories. E hoje teve um rapaz que foi lá em meu Instagram para falar dessa moeda aí, dessa NFT arte. Você repara o que aconteceu com essa moeda. Essa moeda, eu perdi essa alta, viu? Essa NFT arte foi uma alta gigantesca. Olha para isso aqui, galera. Olha para isso. 15.000% nas últimas 24 horas teve essa moeda. 15.000%. Olha que alta. Meu Deus do céu. Tava mais, viu? Tá despencando já. Tá despencando. Quando eu fui ver ela, o cara me falou comigo no meu Instagram hoje de tarde. Tava muito esticada, né? Eu não posso passar não ia fazer um vídeo nem nada pra vocês. Como é tão esticada assim? Não vou entrar, né? Muito esticada. Olha isso aqui. 15.000% tava agora há pouco. Mais do que isso. Tava 18.000%. Por cento a 20.000% nas últimas 24 horas. Tá caindo agora, né? Então eu não vou entrar na moeda dessa. Trazer pra vocês, né? E é nova também. Novinha. Lançou. Deixa eu olhar aqui, viu? No CoinMarketCap lançou esse mês, não foi? Lançou agora dia 19. Dia 19. No CoinMarketCap. Essa NFT Art. Mas enfim. Você é louco, uma alta gigantesca. Eu não trouxe no canal e nem falei pra ninguém porque já tava muito esticada. Boa noite, meu amigo Gilvan, membro do canal e membro do grupo VIP de Sinais. Show de bola. O amigo o Rodrigo Kruger. KLV, os caras têm muito projeto. O Exchange está chegando. É que a gente fala Binance, né? Tá chegando. Rapaz, eu creio que sim, viu? Porque os caras têm um bom projeto, os caras estão trabalhando meio forte. É um aplicativo muito bacana da KLV. Vem falando muito tempo aqui no canal. Na realidade, da Rede Tron, pra mim, é a melhor criptomoeda. Pra mim, é a melhor. Não é à toa que eu tenho ela pra roda, né? Eu tenho ela pra roda, faço staking. Eu acredito que essa criptomoeda tem muito a crescer ainda, viu? Logo é novinha, né? Lançou no passado. Sensacional. Inclusive, eu tô aí lutando para conseguir fazer uma live aí com os desenvolvedores. Mas tá complicado, viu? Os caras, sei lá, véio, os caras parece que não gostam de falar em live, não sei. Mas tô correndo atrás aí para trazer. Beleza? Espero que eu consiga trazer um deles para live aqui. Complicado, hein, meu amigo Augusto? O Augusto pergunta. Bloquearam o saque da Symbol de novo. Foi para o dia 29. Pois é, viu, amigo? Infelizmente. A Binance é... Não tô entendendo por que a Binance está prendendo tanto para liberar essa moeda. Nunca vi uma coisa dessa, não, viu? A Symbol. Para quem não sabe, galera, o amigo Augusto tá falando da XYM, né? Que é a Symbol. Era a criptomoeda que quem tinha a Chain ganhava ela, né? Era tipo um bônus, um airdrop aí, tipo um airdrop. Beleza? O amigo Valmir Silva, a CXC, também teve uma alta, essa eu desconheço. CXC. Amigo Valmir Silva, que é membro aí do nosso canal. O amigo perguntou, Extreme Gameplays. O que você acha de nós fazer nesse momento atual, HODL ou SEAL? Meu amigo, é o seguinte. Nesse momento, para aquelas pessoas que não sabem fazer operação, até para quem sabe, né? Para fazer uma operação nesse momento, até para quem sabe fazer trade, não tá bom para operar agora, né? Agora é esperar, ver o que o mercado vai fazer, né? Vai ter uma pausa, vai esperar qual vai ser o fundo aí. Parar, quando estabilizar, começar a retomar o Bitcoin. Aí as altcoins começam a retomar novamente, como foi o caso domingo, né? Caiu.
Depois, na segunda-feira, terça, começou aquela retomadazinha de leve. Vamos aguardar. Não tem o que fazer agora, não, né? Agora, eu particularmente, e agora, para mim, é o momento de comprar algumas altcoins que eu não tinha comprado. Né? Tem algumas altcoins aí que eu não tinha comprado para holder, né? Tem algumas delas aí que eu vejo de grande potencial, que caiu um valor considerável, que eu não tinha comprado e eu irei comprar agora. Certo? Eu já estou fazendo análise, né? Hoje pela manhã não, que estava até interessante o mercado pela manhã, despencou foi a partir da tarde, mas o que acontece? Vou fazer uma análise e para quem for membro do canal, certo? Membro do canal, eu irei, e membro do grupo VIP de sinais sem alavancagem, amanhã eu irei colocar uma lista de criptomoedas que irei comprar hoje à noite. Né? Irei comprar hoje à noite, essa queda aí, de algumas criptomoedas que eu não tenho ainda em meu holder, mas que irei adicionar. Certo? Então, quem é membro do canal, membro Bitcoin ou membro Bitcoin Supremo, e quem é membro do grupo VIP de sinais, vai receber essas criptomoedas que irei comprar, adicionar no meu portfólio, né? Para holder. Mas aquele holder eterno não, vai ser um holder, digamos aí, visando médio prazo, médio e longo prazo. Não longo, né, como Bitcoin, Ethereum e algumas outras aí. Beleza? Mas é isso. Porque não adianta, o cara vender agora vai perder dinheiro. Vai perder dinheiro, não adianta, né? Quem for vender agora já sabe. Vai perder dinheiro. Então, para quem quer acumular boa grana e visando longo prazo, médio prazo também, a hora de comprar agora. Tem algumas aí. E outra, quem for comprar uma altcoin, faça parciais. Parciais de compra. Então, por exemplo, vai comprar a Cardano agora. Opa, caiu o Cardano. Caiu, beleza. E qual é o fundo da Cardano? Pode cair mais, todos sabem, né? Porque o Bitcoin não está instável, não está estável, né? Está instável. Então, quando for comprar, galera, faça parciais. Né? Façam parciais. CryptoBR, membro do canal, assim como o amigo o Valmir Silva, falando da CXC. Deixa eu ver que moeda é essa. Eu desconheço, viu? Ave Maria, valeu, meu Deus do céu. Que alta é essa, hein? Puta que... Mano, que caralho é isso, hein? Nossa Senhora. Olha pra essa alta aqui. Você é louco. Custa quase 3 mil dólares a moeda, né? Quase 3 mil dólares. Tem um supply de 400 milhões e meio. Tem um supply baixo. Você é louco. Que moeda é essa, hein? Foi lançado ano passado. Não, lançado em 2019. Foi lançado em 2019 essa moeda. Uma moeda antiga. Não é antiga, nossa. Uma intermediária aí. Não é antiga, não. Mas lançado em 2019. Eita, meu Deus do céu. Que é isso, hein? Mas também, olha as exchanges que a moeda tem. Pelo amor de Deus, né? Olha as exchanges que a moeda tem. BQX. Aqui quase ninguém tinha também, não, mas dessa aqui, ó. Ó, o volume quase mais de 2 milhões. É um bom volume, né? 100% aqui na BQX. Mas quem é que vai ter? Eu vejo que foi manipulação aqui total. Manipulação total aqui. Aqui não é uma moeda... Aqui é manipulação. Uma grande manipulação aqui. Não tem como ser algo normal, não. Numa corretora lixo dessa? Não existe. Repare que nas outras exchanges, essa aqui, a OFEX, que tem ela, não foi movimentado nada. Olha aqui, ó, o volume zero. Essa Dragon X também, volume zero. Só na BQX. Aqui quase ninguém tinha, não, isso aqui. Ó. Aqui foi uma loucura, para uma manipulação para o povo entrar, comprar aqui em cima, depois despencar, o povo ficar quebrando, chorando aí. Não tem lógica isso aqui, entendeu? Não tem lógica. Beleza? É, eu nunca vi isso também, não. Mas é manipulação total aí. Não existe, não, coisa dessa.
Boa noite, meu amigo Ricardo Wesley. O App Mania fala, na gringa a Orfona está famosa, só tem na Pancake. Tem que colocar o contrato e tem muito canal gringo falando. Orfano, desconheço essa daí, viu, amigo? O App Mania, Orfano. Tem uma pergunta de um amigo aqui. Deixa eu ver se eu encontro a pergunta aqui, viu? Deixa eu ver se eu pergunto, se eu encontro aqui a pergunta, viu? O amigo já perguntou. Ah, o SideR28, ele pergunta: viu a Refinable, a nova moeda que tem parceria com a Binance? Ela vai ser a primeira moeda de rede BSC voltada para NFTs. Dá uma olhada aí. Refinable. Só vou dar uma olhada se tiver na CoinMarketCap, né? Não tem como falar se não tiver, né? Já que tem. Refinable. Tem. Meu amigo SideR28, que sempre tá aqui presente no canal. Aqui, ó. Tem e não tem ao mesmo tempo, né? Tá aqui como ICO. Ó. Bem grandão. ICO. Não tem nada de informação aqui ainda, né? Então não tem como falar nada dessa moeda. Só quando ser lançada. É como, por exemplo, a própria essa PXP, né? Na Binance já tem a informação dela, mas não foi lançado ainda. Não irei comprar. Eu só compro quando é lançado. Quando tá lançado. Né? Caso contrário. Ô, Demiari, meu amigo Demiari. O mais crítico aqui da. O pessoal que participa da live. Você viu aquela moeda lá que foi lançada na incubação da OXB? A que eu trouxe no canal, a Revo Network. Você não viu, né? Que eu postei no canal domingo o vídeo. Para quem é membro do canal, recebeu informação privilegiada no sábado. Pegou aí mais de 400% quem vendeu, né, no seu auge aí. Você viu? Ah, você viu, mas não comprou. Entendi. Essa moeda eu deixei para holder, viu? Essa Revo Network. Eu creio que tem grande potencial. Li o white paper dela. Foi incubada na OXB, viu? Não comprou a Revo. Lembrando, galera, que a Revo Network, a Revo que está em meu canal. Que tem hartado uma Revo Mon, salvo engano, né? Então tome cuidado. Boa noite, amigo Eduardo. PS, também sempre presente na live aí. Gilmar Júnior, boa noite, moeda BTT. Tá em queda, né? Como vem falando na live há muitos dias aí. Queda, queda, queda. A BTT é boa para trader, mas não tá boa esses dias, né? Tá só queda. Pouco volume, igual o Wink, né? Perdendo volume cada vez mais. Enfim. Tem que se atentar. Já falei assim, viu, o Bruno Carneiro, sobre a PXP. A PXP eu não irei comprar, não. Eu só vou comprar ela quando for lançada em uma grande exchange. Se for lançada, né? Há a possibilidade de não ser. É uma ICO. A ICO, eu tenho algumas experiências, maioria negativa. Então deixa lançada, é quando lançar eu compro. Tem um pessoal que comprou bastante aí, né? Ah, já tô com lucro bacana, não sei o que e tal, mas enfim. Eu não irei comprar, só quando lançar. E quando lançar um exchange top, caso contrário, não compro não. O Ribex, qual escolheria ao final, qual escolheria até o final da Burrum? Ada ou Vete? Por que não as duas? Eu tenho as duas para roda, né? Olha, eu tenho um vídeo no meu canal lá em janeiro. Pode ver lá depois a galera aí. As tops principais cinco altcoins, né? Cinco criptomoedas de preço acessível que pode deixar você bem sucedido em 2021. Cinco. Eu postei em janeiro. As cinco explodiu o preço. E as cinco tem Cardano e tem a Vete. Era muito desconhecida a Vete no YouTube. Quase ninguém falava da Vete, da VeChain. Beleza? E tem ela lá. Custava só quanto? Na época? Menos de 3 centavos de dólar. Era 1, 2 centavos naquela faixa ali. Eu comprei menos de 1 centavo a Vete. Então, por que não ter as duas? Né? Por que não ter as duas?
Diversificar sempre, galera. Nunca coloque todos os ovos em uma única cesta. É até clichê isso, né? Mas é um clichê verdadeiro. É igual ações, quem investe em ações, né? Nunca coloca tudo em uma cesta só, né? Diversificar, diversificar. Por que não as duas? As duas, para mim, são top. Principalmente a Cardano, né? A Cardano não se compara. Eu, na real, eu acredito que a Cardano, a sua blockchain, vai ser melhor do que a própria Ethereum, do que tudo. A blockchain da Cardano. Quando ficar pronta, né? Tá desde 2017 nessa briga aí que não finaliza. Mas, enfim. XTZ, Robson Betas. XTZ é bom pra trader também, XTZ. Pra quem acompanha aí, faz parte do grupo VIP de sinais. Pra quem faz parte do grupo VIP de sinais, né? Já recebeu, quem é das antigas aí, quem não recebeu vai receber com certeza. XTZ é excelente. Né? É excelente pra trader. Pra holder eu não gosto dela não. Pra holder tem outros projetos muito melhor, né? Mas para trader ele tem um bom volume. XTZ. Não só para o mercado sem alavancagem, quanto com alavancagem também. Nós temos aí dois grupos de sinais, né, para quem não sabe. Nós temos sem alavancagem. O sem alavancagem são enviados sinais. Hoje bateu aí, ontem, salvo engano, bateu mais de 100 pessoas, né? É um projeto em menos de 2 meses aí, que foi criado. Cerca de 2 meses. Bateu mais de 100 pessoas. E no... bateu mais de 100 pessoas e lá são enviados sem alavancagem, são enviados sinais tanto para no par Bitcoin, quanto no par que é BTC, quanto no par USDT, no Tether, né? Somente sinais com a base da Binance, né? Beleza? Da Binance. E agora acrescentei mais um modo de vocês ganharem dinheiro também, que é a questão de eu colocar sinais, né? Não sinais, informações, dicas de criptomoedas tão forte na gringa, que tem grandes possibilidades aí de ganhar muito dinheiro, né? Muitas porcentagens, digamos assim. Que foi o caso da própria Revo Network, né? Foi a primeira que eu postei lá no sábado à noite, no domingo à tarde que eu postei o vídeo no canal. A Revo bateu aí cerca de 400, mais de 400%, foi 430%, né? Do momento do sinal, quem foi enviado, até seu auge aí no dia seguinte. Cerca de 400%, né? E a outra foi, que eu coloquei, foi essa FEG. Chegou a bater cerca de 40% a 80%. Essa variação aí. Depois despencou um pouco, né? Despencaram quase tudo. Mas quem pegou no momento, lá pegou uma boa porcentagem. Nem se compara, né? 40% é muita coisa, né? E agora, para quem faz parte do grupo VIP de sinais, eu irei colocar também agora a informação de criptomoedas que eu adiciono no meu portfólio, né, para holder, que é o caso que eu ia postar hoje à noite ou amanhã pela manhã. Mixaria. O link para o grupo de sinais sem alavancagem está aí na descrição, fixado nos comentários, beleza? Mixaria por mês. Quem quiser mais barato ainda, pagar via Pix ou criptomoedas, é só seguir lá no meu Instagram, o Elbitcoins, beleza? E me procurar no direct lá, via Pix. Ou entrar no grupo do Telegram aí abaixo e procurar aí. Beleza? Vamos lá? Minha próxima pergunta. O Mate pergunta, mano, que porcaria de live do Ports. Alguém estava lá? Suriel Ports, né? O amigo tá falando do Suriel Ports. Esse cara, ele é o maior atualmente, ele é o cara mais influente em questão de marketing no mercado de trader normal, de trader mini índice, dólar, essas questões, mercado tradicional, né? Pra quem não sabe. Ele é o cara que compra, paga o seu café da manhã, tênis caríssimo, usando uma entrada no trader. Ele é a maior referência. Maior referência de marketing nesse segmento do mercado tradicional, mercado financeiro, né? Mas o cara ganha milhões ali de cursos, em venda de curso. Para um mercado complicado, né?
Que o mercado, meu Deus do céu, vende ilusão. Um vendedor de ilusão. Porque eu digo, porque eu já trabalhei com o mercado, comprei vários e vários cursos. Tenho cursos caríssimos, eu tenho. Inclusive, quem compra meu curso, recebe um bônus, né? Que é leitura gráfica profissional, com um cara que não é focado em venda de curso. É um cara focado em realmente ganhar dinheiro, né? Uma grande referência nacional, que é o André Machado, né? O ogro de Wall Street, com a grande referência realmente em trader, né? E não em venda de curso. Esse mercado é muita loucura. Eu fiz tantos cursos e quebrei a banca rapidinho, viu? No mercado de mini índice, mini dólar. É muita loucura. Ali tem que ser bom, viu? Ali, eu sinceramente sou muito feliz, porque eu comprei cursos de qualidade, com o caso desse ogro do Wall Street, que eu dou de presente para quem compra meu curso. É um curso caríssimo na época. Não é tão caro assim não para hoje. Mas na época eu paguei, não sei se foi de 2 mil a 5 mil reais naquela época. E o cara explica muito bem. Leitura gráfica profissional. E a leitura gráfica, como todos já sabem, quem manja leitura gráfica, a leitura gráfica ela é universal. Né? Se você aprende leitura gráfica no mercado tradicional, de mini índice, mini dólar, ou índice cheio, índice dólar cheio, enfim, ações, você vai entender o gráfico de Bitcoin, é a mesma coisa. Só que tem algumas ferramentas que não servem para as criptomoedas, não servem. Né? Tem algumas ferramentas que não servem. Então, eu readaptei, né? Peguei uma coisa daqui, outra dali e tal, readaptei. E para quem compra meu curso, hoje, com essa versão 2.0, vai ter meu setup, né? Vi. O Daniel pergunta aí, Daniel, você viu o Portos fazendo trade em cima da carroça em movimento? Vi sim. Vi todos. Eu sigo ele. Eu sigo todos. Esse, o que ele vai no shopping com os carros lá. Enfim, qual desses carros é o meu? Adivinha qual desses carros é o meu? Aí tá um monte de carro fodão lá, né? Top. Aí ele marca o carrão dele, ele entra e faz um trade. Aqui, ó, acabei de ganhar não sei quantos mil nessa entrada no celular, né? Com certeza conheço todos. Suriel Portes. O cara é uma figura. Marqueteiro, né, cara? Vive de sonhos, né? O pessoal que quer ganhar dinheiro no mercado tradicional. Pouquíssimas pessoas conseguem ganhar dinheiro no mercado tradicional. Por que é que eu não tô lá até hoje? A resposta tá aí. Por que é que eu não tô lá? Eu não vou mais nunca na minha vida. Deus me livre. Nunca. Eu posso entrar para comprar ações, né? Que eu tenho algumas ações, eu tenho. Mas para fazer trader em mini índice, mini dólar, ou dólar cheio, ou em... Deus me livre, nunca mais na minha vida. Nunca diga nunca, mas isso é louco. Boa, o Jean Lucas. O Jean Lucas pergunta. Boa noite, o que você acha da Tiles para Holder? Tem uma para Holder. Vacilei muito, né? Que eu comprei a Tiles lá em 40 centavos, 38 centavos de dólar, né? Lembrando que o pessoal da live sempre recomendava, falava, ah, e a Tiles, quando tava 3 centavos de dólar, isso tem uns 2 meses atrás, 3 meses atrás, e eu não comprei naquela época, vacilei muito, viu? Mas eu peguei, quando caiu, aí bateu quase um dólar, depois despencou, eu peguei aí em 38, 40, 43, 46, enfim. Então, pois é. O Demiari fala, quero ver ele dar o print das transações dele nos últimos 3 meses. Pois é. Não vai fazer isso, né? Na realidade, esses caras, eles não focam tanto, não. Ele tem a mãe, assim, que ele realmente sabe fazer trader, né? Mas para ganhar tanto dinheiro assim como ele fala, não existe. Mas realmente, esses caras ganham dinheiro, sim, trader. Mas não tanto como se falam, né? Mas ganham, sim. Mas, galera, é o seguinte, eu particularmente não vejo o mercado melhor. Já trabalhei com o mercado mercado tradicional, né? Com trader em mini índice, mini dólar. Quebrei banca. Já trabalhei no mercado de Forex. Quebrei a banca. Já trabalhei em opções binárias. Quebrei a banca. Beleza? O único mercado que realmente eu me encontrei e hoje não sai nunca mais na minha vida... É que nem político, quando você na política, você não quer sair mais nunca. Bem assim as criptomoedas. Foi realmente um mercado que eu me encontrei. Foi realmente quando vi oportunidade, vi e consegui, né? Ganhar, assim dinheiro, ganhei todos os dias, graças a Deus. Né?
De certa forma, o mercado tradicional me ajudou. Porque, né, comprei tantos cursos, leitura gráfica e tal. A maioria eu só paguei, comprei, mas não li, não vi os vídeos. O que eu fiz mesmo foi o de André, né, o André Machado, que é o Ogro do Wall Street, que é esse que eu dou de presente para quem compra meu curso. São mais de 30 horas de videoaulas aí, só de curso, leitura gráfica profissional. O cara é top. Não é à toa que ele está entre os 5 melhores do Brasil. Esse é o Ogro do Wall Street. E eu fiz um também, que é muito bom. Atom S.A. São dois irmãos. Beleza? Mas o Atom S.A. são mais estratégias. São setups, né? Não são leitura gráfica completa e tal. Eu comprei, são os setups de entradas. O App Mania fala, corretora nova que está dando 1 milhão de token. Basta se registrar e seguir o Twitter e o Telegram. Paga na hora. Já está no CoinMarketCap. O nome e token é 808TA. Pode fazer um stake também na corretora. Eu já vi muito isso aí. Inclusive, que tem essas questões, mas não paga, né? Eu não sei se você vai pagar, né? Tomara que pague. Mas, há um tempo atrás, tinha até um vídeo no meu canal que eu fiz. Tinha um vídeo que era Ethereum, não sei o que lá que tinha. Eu ganhei, Ave Maria, não sei quantos milhões de Ethereum. Era um Ethereum não sei o que o nome. Era tipo um ICO também. Muito forte no Twitter, no Telegram, milhões, não era nem milhares, milhões de pessoas, que é todo mundo. E era um scam, né? Era um scam. Era Ethereum, esqueci o nome. Enfim. Teve uma quedazinha, meu amigo, o Ender Risso. Ele falou, boa noite, como está a FEG Token? Teve uma quedazinha assim como as outras, né? Uma boa parte aí. Caiu cerca de 20%, né? Mas hoje pela manhã estava em alta, hoje pela manhã. Quando acordei, estava cerca de uns 40%, 30%, 40% hoje pela manhã. Quando eu vi, olha que bacana. Aí depois foi caindo, ninguém despencou. O curso do Suriel Portes, ele tem um mini curso, né, que ele tem de graça no canal dele. Só que, na realidade, esses mini cursos é só ideia. Eles falam, enrola. O cara já sabe, né? O básico do básico. Enrola, depois instiga a galera a comprar, né, o curso. Né? Instiga para o povo comprar, né? E é um curso caro. Em relação para o que encontramos em relação a criptomoedas, é um curso caro. Por exemplo, tinha um curso da Scalper, que é o André Antunes, se não me engano, da Scalper Drills. Ele é especialista em Scalper, era R$8.000, se não me engano, o curso do cara. O da Atom, que eu comprei na época, R$4.000 da Atom. Curso caro. Não. O Doug do Wall Street, esse de graça, está falando aí, esses cursinhos, como é o do... O de o Suriel Portes, né? Todos têm. Todos têm um curso de graça, né? Todos têm. Mas é aqueles cursinhos que não explicam tudo passo a passo, né? O topzão mesmo. A cereja do bolo, né? Mas enfim, vamos falar de criptomoeda. O amigo MTZ pergunta, Uel, já operou com algum tipo de robô? Estou pensando sobre o Trader Santa. Teve um amigo que falou sobre esse robô uma vez aqui, viu? Já operei usando robô numa parceria que eu fiz com um amigo um tempo atrás aí. É até interessante o robô dele. Mas não curti muito não, viu? Não curti muito não. Eu preferi, depois que eu aprendi, eu foquei em aprender leitura gráfica. Depois que eu aprendi, eu saí fora desse mercado de robô. Curto não, eu gosto de fazer minhas operações mesmo, que eu sei o que eu tô fazendo, né? Quando não sabia, pegava robô, né? Pra quem não sabe, tem alguns robôs bacanas aí. Pra quem não sabe operar, mas pra quem sabe, é loucura. E pra quem sabe, é outra história, né? Foquei em aprender, depois pronto.
Depois que eu aprendi, já era. A CHZ, como é que tá o futebol com funk? Futebol com funk. Pergunta sobre a CHZ. Vamos ver a CHZ como tá a situação dela? Vamos ver a CHZ? Vamos ver? Vamos lá. Galera, deixa um like, por gentileza. Deixa um like, deixe suas perguntas abaixo. E vamos lá. Chiles. Queridinha Chiles. Caiu bem, hein? Quase 14% de queda. Ó. E aqui uma água. Vamos lá. Top 50, né? Nossa queridinha Chiles. Caiu aí quase 14%. Custando aí meros 46 centavos de dólar. Não é isso? Vamos ver o gráfico dela? CHZ. Vamos para o gráfico. Nossa queridinha. E salve, salve. Chiles. Vamos lá. Olha lá, galera. Chiles. Olha isso aqui. Ó. Tá com bom volume até no gráfico diário, né? Continua com bom volume. Um bom volume. Até marquei aqui ontem, né? Observe aqui, galera. Deixei marcadinho aqui. Que aqui é um forte suporte, né? Até deixei marcadinho ontem. Ó. É um forte suporte. Observe que ela veio, bateu aqui praticamente, quase bateu, né? Quase bateu mais uma vez. Está aqui, ó. Bateu, subiu, está caindo novamente, querendo buscar esse suportezinho que é 42 centavos, né? Se ela romper esses 42 centavos, aí já podemos ficar em alerta. Porque aqui já é um forte suporte. Várias vezes, né, que ela bateu, várias vezes, ó. Ó. Suportezinho muito forte da Chiles, não de é. Não de é aqui em 42 centavos de dólar. Certo? 42 centavos de dólar, suportezinho muito forte da nossa queridinha Chiles, certo? E qual é uma resistência muito forte da Chiles? Aqui, ó. Suporte em 42, resistência aqui em 60 centavos. Já repetiu várias vezes, ó. Repetiu aqui, né? Repetiu aqui, né? Aqui. Ela veio, opa, chega, encosta, volta. Ó, várias vezes. Beleza? Então, ela está aqui brincando há muito tempo, né? Há muito tempo que ela está brigando aqui entre os 42, né? 42 aos 60 centavos de dólar. Beleza? Está com muito volume, porém está começando a perder um pouquinho de volume, né? Observamos aqui, está começando a perder um pouquinho de volume a nossa queridinha Chilis. Certo? No entanto, não vejo uma boa oportunidade abaixo da média móvel de 20 períodos. Não vejo uma boa oportunidade de entrada na queridinha Chiles, certo? A não ser quem queira para a Roda, é outra história, né? É outra história. Porque a Chiles, eu particularmente gosto muito dela. Não vacilei que eu comprei antes, né? Mas enfim, nunca é tarde para bons projetos, né? Que é o caso dela. Ela tem um projeto de certa forma diferenciado. Tem um projeto diferenciado a Chiles. Não entendi o Ricardo Wesley. Ele pergunta: Ricardo Wesley, como deixa a tela assim do gráfico? Como assim, meu amigo? Escura? Você quer dizer escura? É isso? Não entendi sua pergunta. Você quer dizer escura? Ou com as ferramentas que tem lá? Não entendi. Ali é a TradingView, viu? Eu estou utilizando TradingView. Você está achando que é a Binance, é? É o trade envio. Não sei qual foi a sua pergunta, mas se for em relação a isso, trade envio. Pedrinho. O Pedrinho pergunta: o que você acha da Riff? Meu amigo, eu tenho ela, viu? Eu tenho a Riff para Holder. Eu acho um bom projeto até. Tem um vídeo no canal sobre ela, a Riff. Como é que tá a situação dela aqui no gráfico? Vamos ver o gráfico dela. Ah. Muito simples aqui, amigão. Aqui, ó. Tem grandão aqui, FX, indicadores. Você clica, ó. E aí procura os seus indicadores. Só clicar aqui em procurar. Pode digitar o nome, escrever o nome dela e colocar. Bem básico. Aqui é muito simples. A TradingView. Muito bacana. Gosto dele.
Essa versão gratuita não tem muitas ferramentas, é restrita, né? Você pode colocar poucas, algumas ferramentas para utilizar você, poucos indicadores, mas já ajuda, já é o suficiente. Na Binance, que eu coloco muito mais. No meu curso, na versão 2.0, que tô gravando os videoaulas já, eu vou colocar o meu setup para day trade, swing trade e alavancagem. Quem pegar a versão aí, quem comprar agora, vai pegar muito baratinho o curso, né? Tá o link na descrição. Vai pegar a versão 2.0, que eu vou aumentar o preço, e vai aprender todo passo a passo, meu setup que eu faço, as minhas entradas, né? O pré-pump, quando a moeda tem um pré-pump, as criptomoedas, elas mostram nos gráficos, né? Quando vai explodir, antes de explodir, ela dá os sinais, né? Que chamam os sinais, os indícios que ela vai explodir o preço. Então, tudo isso vai ter na versão 2.0, que ele lançar agora em maio. Quem comprar meu curso até maio vai pegar pela essa mixaria que tá aí e vai receber a versão 2.0, sem acrescentar mais nada por isso, né? Até porque meu curso é acesso vitalício. Beleza? Vamos lá? Olhe, no gráfico diário, nossa queridinha Ruif está aqui, ó. Abaixo da média móvel de 20 períodos, não é isso? Abaixo da média móvel de 20 períodos, tá com bom volume até, né? Tá com volume gigantesco, mas tá com bom volume, porém bem lateralizada, né, nossa queridinha Ruif, bem lateralizada. E observe por que tá bem lateralizada. Por quê? Olha aqui, ó, que interessante. Ó. Olha aqui, ó. Esse valor aqui em 3 centavos já se repetiu algumas vezes, né? Se alongarmos mais, aqui, ó, já observamos, puxar para cá, ó, né? Aqui, ó, 3 centavos já se repetiu várias vezes, né? Principalmente um valor mais recente, ó, bateu aqui em 25 de março, ela bateu e voltou, né? Aqui novamente ela veio, bateu, voltou rapidamente, agora bateu aqui, ó, e voltou. Ou seja, aqui já é uma forte. É um forte suporte, né? Aqui é em 0,3 centavos, né? 0,0314, não é isso? Já é um forte suporte aqui. Mas se o pai de todas continuar nessa crise que tá aí, querendo corrigir cada vez mais, há a tendência de ficar a situação feia para nossa queridinha Ruif, né? Ó, ela tá brincando com a média móvel de 20 períodos, né? Ela não tá com força. Ela vem, subiu aqui, pegou nos 5 centavos, né? Um pouquinho mais de 5 centavos e meio, depois caiu novamente, não consegue ultrapassar, né? Tá aqui novamente, aqui, ó. Ó. Não é isso? Já é uma forte resistência da nossa queridinha Ruif. Mas enfim, para quem visa holder, eu tenho ela. Eu acho ela bem interessante essa moeda, viu? Essa Ruif não caiu muito, né? Caiu tá de boa aqui, tá tranquila. A situação dela nessa queda do Bitcoin não teve uma queda gigantesca, né? Como muitas outras por aí. Tá até resistindo bem a situação, né? Tá resistindo bem a situação. A queridinha Ruif. Beleza, meus irmãos? Show de bola. Para entrada no para um trader agora, não vejo oportunidade ainda. Não vejo também boas oportunidades para comprar para trader, né? Para fazer um scalp, um day trade aí, não vejo oportunidades. Beleza? O Tech Fut, o que você acha da CXC? Acho que foi uma pergunta que um amigo fez hoje mais cedo, né? Que explodiu muito hoje. Deve ser isso. Deixa eu olhar aqui, viu? Isso é uma bomba. Alavancou, não sei quantos, uma porcentagem gigantesca que teve alta hoje aí. Pra mim, manipulação total. Uma moeda que só tem nas exchanges lixo. Para mim é manipulação total. O MBL que você fala, o partido, o MBL, o que você fala, o Robson Betas, você fala MBL, a moeda MBL ou MBL política? O pessoal do MBL. O que for? Moeda MBL não conheço, não. Mas se for o MBL como partido, como um projeto político, eu conheço. Se for como projeto político, né? Que o pessoal Kim Kataguiri, Arthur Duval,
mamãe falei, né? Se for esses caras, eu conheço, sim. Mas foi MBL Moeda, aí eu não conheço, não. Ah, MBL é uma moeda. Viajei legal, hein? O Márcio perguntou aqui. É uma moeda, viajei legal agora. O Márcio. Boa noite, mestre. Beleza? Tô tranquilo. E você, amigo? Comprei MBL. O que você acha dela? É uma moeda mesmo. Não conheço não, meu amigo. Só se for MBL política. MBL política eu conheço, mas MBL criptomoeda? Vou olhar agora, viu? Nunca ouvi falar na minha vida. MBL. Ai, meu Deus do céu. Moeda, beleza. Moving Block. Block, viu, amigo? Moving Block, MBL. Vamos lá? A moeda do Kim Kataguiri, do Mamãe Falei, MBL, custa aí um pouquinho mais de 1 centavo de dólar. Beleza? Teve uma quedazinha de mais de 21%. E tem um supplyzinho de 30 bilhões, cravados aí em 30 bilhões. Foi lançado em 2019. Em 2019, né? Aquele limbo eterno. Morta, morta, morta. De repente, opa! Ressuscitou e foi lá para cima. Depois despencou novamente, né? Mas chegou a bater aí mais de 3 centavos de dólar, né? 3 centavos de dólar. Particularmente, desconheço a moeda MBL. Tem na Binance, né? Tem um volume até razoável. Razoável. 10, quase 11 milhões, né? Para a moeda lançada aí em 2019, não tem um volume muito alto, né? Tem um volume razoável. Não é isso? Talvez seja interessante, amigo, para ganhar dinheiro com ela no trader, né? Como tem um volume razoável, né? Então pode dar oportunidade para ganhar dinheiro, né, no trader. Mas para holder, superficialmente, Deus me livre. Beleza? A Bruna Fernandes pergunta: Ué, fala um pouco sobre a Moon Token. Essa Moon Token eu desconheço também, viu? Moon Token, achei aqui. Moon Token. Caiu aí mais de 22% também, né? Quase 23%. 3.199 seu ranking. Tem um supply aí de um quadrilhão, né? Ou é um trilhão? Deve ser um trilhão. Tantos zeros que tem que buga minha mente aí. Foi lançada quando? Lançada ontem no CoinMarketCap. Lançada ontem. Essa Moon Token, né? Novinha, novinha aí. Ao menos aqui no CoinMarketCap. E só tem aqui na Indo-X, que é uma exchange lixosa, né? Olha o volumezinho, 106 mil. Né? Não acho interessante não, viu, essa moeda. Não achei interessante. Talvez pode ser mais uma oportunidade para, se caso entrar numa grande exchange aí, né? Mas enfim. Até então, não achei interessante não. O Mauro Veloso pergunta: Ué, e a TLM? Que fim será que vai dar, hein? Será que volta para 1 dólar? Rapaz, a TLM tá perdendo volume, né? Perdendo volume, perdendo volume. E o um detalhe muito interessante é que assim mesmo, não tô nem aí perdendo volume, mas eu tô farmando ela todos os dias. Estou farmando ela utilizando minhas BNB lá na Binance, né? Cada moeda que eu ganho, eu faço questão de deixar elas lá no holder. Essa TLM, né? Ver onde vai dar. Tô ganhando no farm mesmo. Mas tá feia a situação dela, viu? Como é que tá aqui no CoinMarketCap? Como é que tá? Caiu 10%, né? Custou 25 centavos de dólar. Diga aí uma coisa dessa. 25 centavos de dólar. Uma moeda que bateu aí mais cerca de uns 10 dólares, viu? Loucura total. Tá feia a situação, nossa queridinha. Vamos ver o volume dela? O volumezinho tá caindo, o volume caindo, caindo cada vez mais, hein?
até no gráfico de uma hora aqui. Ó, vamos dar moeda, volume. Caindo cada vez mais, tá uma coisa triste essa moeda, viu? Uma tristeza, oh meu Deus do céu. Ó pra isso aqui, ó. Ó, que LTB linda. Uma LTB linda. Não é isso? Mas enfim. O amigo pergunta, Joanir Gomes da Silva, membro do canal, show de bola, meu amigo, ele pergunta, boa noite, professor, o que você acha da MX para Holder? MXC, né? Que é a moeda da MXC, da Exchange MXC? É, MX Token, é isso mesmo, da MXC. Cara, essa moeda caiu, né, quase 12%, quase um dólar custando, né? Mas essa moeda pode ser interessante, viu? Ela tem um supply 594 milhões, né? Supply, para atualidade, é um supply baixo. Foi lançada em 2019 e seu auge está sendo esse ano, né? Cara, pode ser interessante. E até porque essa exchange vem subindo bastante, né? Vem subindo muito essa exchange MXC. Pode ser interessante, viu, amigo? Pode ser interessante para a Holder, sim. Eu não tenho ela, mas pode ser interessante. Até porque tem um supply baixo, custando aí um dólar. Pode ser interessante, sim. Eu não tenho ela, mas eu já falei algumas vezes aqui que tem muitas criptomoedas das próprias exchanges que têm várias oportunidades de ganhos, né, exorbitantes, como foi o caso da própria BNB, né? A BNB... é a referência mundial, não é isso? O Robson, eu falei várias vezes a Dente aqui, né? Eu não comprei ela. Teve muitas pessoas que perderam muito dinheiro com ela. Quem comprou ela em 2017, início de 2018, era muito hypada naquela época. Deixei bem claro aqui, não comprei. Teve muita gente que ganhou muito dinheiro com ela. Já teve um hype muito bacana esse ano, mas eu particularmente não comprei. A Dente é muito boa para trader, né? Ela é muito top para trader. Dá várias oportunidades. Né? Mas para holder, Deus me livre. Essa coin trade é conhecida até, mas eu não tenho um cadastro dela, não. É conhecidinha, coin trade. Beleza? Já falei aqui sobre o Bitcoin, o Lincoln Amaro. Tá feia a situação do Bitcoin, perdendo volume, né? Perdendo volume, tá feia a situação, viu? Nosso querido pai de todos, Bitcoin. Já falei, amigão, já falei o meu amigo Marcos de Velen, membro do canal. Já falou da SafeMoon, já sim, eu fiz um... eu mostrei a SafeMoon, Elongate, tudo. Essas criptomoedas hypadas, né? Que estavam muito hypadas. Já falei logo no início do vídeo. Depois dá uma olhadinha, né? Como tá a situação. Caíram praticamente todas hoje, né? Essa tarde praticamente caíram quase todas. Faz parte, né? Meu amigo Marcos de Velen. Elaine Jesus, minha carteira caiu 40%. Ave Maria, e foi. Então sua carteira estava muito nessas hypadas aí, né? Ou não? O MTZ Crypto. A Doge vale a pena comprar ou o hype todo já passou, visto que o projeto da moeda está abandonado. Meu amigo, essa Doge, eu sempre ganho uma boa grana com ela. Inclusive, para quem me segue no meu Instagram, eu deixo bem claro, é bem interessante a galera me seguir no Instagram, que eu posto dicas, volto e meias sinais gratuitos em meus stories. E eu postei semana passada, fazendo alavancagem na Mercado Futuros, né? Na Doge, ganho uma grana bacana. Não somente eu, né? Para quem faz para grupo VIP de sinais, teve pessoas que ganham mais de $1,000 na alavancagem em minutos.
na Dogecoin, né? Ela é boa demais para trader, mas como projeto, Deus o livre, né? Ela tá começando a cair o hypezinho dela novamente. Mas ela é assim, né? Ela é cheia de altos e baixos, né? Ela é cheia de altos e baixos. O povo gosta de meme, de zoeira. Não é só o brasileiro, não, que gosta de zoeira, né? É o mundo. Até porque o brasileiro não tem condição de manipular tanto uma moeda assim mundial, né? Não tem condição. E os gringos amam a Dogecoin, né? Não só ela, como a própria XRP também. Que é um lixo como moeda, como projeto, né? Mas dá muito dinheiro, né? Então, particularmente, eu só compro Dogecoin quando eu vejo assim, né? Que ela tá, dá oportunidade, que eu vejo muito volume gigantesco. Opa! Aí eu faço entradas para ganhar dinheiro. Depois eu vendo tudo. Não gosto de ganhar dinheiro. Show de bola, meu amigo Mael Santos. Cheguei, tava louco pra chegar em casa para assistir. Já tô quase finalizando lá, mais de uma hora, mas muito obrigado, amigo, a sua participação. Depois assiste completa, já passei várias dicas aí. Aí, aproveitando o gancho, o Rodolfo, que é membro do canal, pergunta: boa noite, o que você acha da XRP? Até falei agora há pouco, né? XRP, para ganhar dinheiro, é muito boa, né? Já dá várias e várias e várias oportunidades aí para ganhar dinheiro. Inclusive, eu fui o único canal, um dos únicos, né? Mas meu canal era muito fraquinho há uns 3, 4 meses atrás. E eu falava que a XRP, fiz até postei vídeos no meu Instagram e tal, falando que a XRP, naquele processo da SEC, era uma grande oportunidade, né? Para ganharmos muito dinheiro. E teve canais grandes demais aí, canal de mais de 100 mil inscritos, que falou que tinha acabado a moeda, morrido. Bem assim, a moeda morreu, acabou. E não era... aqueles títulos chamativos, né? Era verdade, ele fez o análise, tinha acabado a moeda, não sei o que e tal. E eu fiz o contrário, né? Eu falei que era uma excelente oportunidade para ganhar dinheiro. Eu comprei lá 17, 18 centavos, ela bateu os 16 centavos, se não me engano, naquela queda gigantesca que teve. Enfim, teve essa alta gigantesca novamente, que bateu mais de um dólar, né? Bateu mais de um dólar. Ganhei uma boa grana com ela, viu? Com a XRP. Como projeto é um lixo, mas dá muita oportunidade para ganhar dinheiro, viu? Para trader, ela é muito boa para trader, XRP. Muito boa. Beleza? O Mauro Veloso fala aqui, ó. Essa win que tá me preocupando, tô só caindo. Pra quem acompanha as lives, eu falei já tem muito tempo, né? Inclusive, semana passada, que eu falei que tá perdendo o volume. Não somente ela, como a sua irmãzinha, BTT. Então, o Robson Betas, ele fala, a SafeMoon, os fundadores estão se empenhando. Será que foi só mais uma das que se tira proveito de quem entrou no início? Ou pode ser uma Doge da vida? Eu comprei pouco para deixar para Rode. Meu amigo, é o seguinte, a SafeMoon, quando eu postei o vídeo no canal, é por isso que é muito interessante quem acompanha o canal, quem é inscrito, ativa o sininho, porque quem acompanha os vídeos, eu postei primeiro canal no YouTube a postar o vídeo sobre a SafeMoon, canal assim já do nível intermediário, né? Então, engajamentos intermediários. Nesse segmento foi o meu canal, foi o primeiro. Tem quanto tempo? Tem quase 2 semanas, né? Que foi a segunda onda agora, essa semana. A primeira onda foi quando eu postei, ela disparou, depois caiu, né? Quando ela subiu, eu fiz o quê? Fiz uma venda parcial, muito bacana, na SafeMoon. Comprei, acho que foi a Elongate depois, não lembro muito bem. Ou foi a Hatmon, né? Mas, enfim, fiz a parcial muito boa, mas deixei alguns milhões de unidades lá, ou bilhões de unidades, para vender mais adiante. Beleza? Para vender mais adiante. Mas eu vejo mesmo no Twitter dela é muito forte. O pessoal aí, aparentemente os desenvolvedores realmente tem tudo para ser um projeto que não vai ser uma shitcoin, né? Um scam da vida. Tomara que não. Subi bastante, eu tô bacana, porque eu deixei alguns milhões lá de unidades. Milhões ou bilhões, nem sei, via tanto zero. Ezequiel, cara, meu amigo Ezequiel, eu acho essa moeda fraca, viu?
Eu não tenho ela. Eu ganhei mais de 2 mil, sei quantas, 2.500 unidades. Totalmente de graça em um aplicativo da carteira dela mesmo, no aplicativo dela, oficial. Que tinha um tipo um airdrop, né? Eu trouxe no canal, o vídeo no canal. Você ganhava e você indicava as pessoas lá, quem entrava usando sua referência, você ganhava 200 moedas, né? E acumulei aí um pouco, cerca de 2.500. Vendi, eu acho que foi semana passada. Eu fiz aí cerca de quase R$ 400. Quando liberou, vende tudo, quis nem saber. Para mim, um projeto muito fraco. Beleza? É, eu também tô sabendo, não. É, Lilica Ripilica, gostou. Cara sincero, essa moeda é um lixo. Gostou, hein? Gostou. E aí, um amigo pergunta, Daniel Silva. Boa noite, Uel. Entrou uma moeda nova, a Vênus Cardano, mas não percebo onde se compra. Desconheço, amigão, essa moeda aí, viu? Vênus Cardano. Eu conheço a moeda, só a moeda Vênus, né? Teve um hype gigantesco aí. Teve um hype gigantesco há uns 2 meses atrás. Nas lives aqui, o povo só falava de Vênus. A Vênus, né? Mas essa Vênus a Cardano, não conheço não. Olha a pergunta do cara. Contato SLK. Uel, vale a pena vender um rim? Meu Deus do céu. Para comprar moedas agora? Meu Deus. É, meu Deus do céu. Esse cara é uma figura. Já pensou? Rapaz, só se o Bitcoin chegasse em 10K, como o amigo o Marlon e Daniel falou. Aí se o Bitcoin chegasse em 10K, valia a pena. Brincadeiras à parte, tô zoando, galera. Não façam isso. Mas chegasse em 10K, o Bitcoin, eu vendia o carro, vendia a moto, vendia a casa, vendia terrenos, vendia tudo para comprar o Bitcoin 10K. Só não vendia o rim. Deus me livre. Esse cara é uma figura. César Romero. César Romero perguntar ASS. Meu amigo César Romero, membro do canal ASS. Parece aquelas. Não tem não, viu, amigo, aqui. Aquelas ASS parece AS infantil, né? Aquele remédiozinho que dá criança, AS infantil. ASS, não tem não ainda aqui. Deve ser uma hype zona também aí. Não tem aqui não. Não tem como analisar que não tem no CoinMarketCap. ASS. Deixa eu ver aqui, viu? Cara, é uma figura. É, meu Deus do céu. Então, aí se chegar, não tem, viu, amigo? Se chegar a 10K, aí já sabe, né? Aí pode vender tudo para comprar o Bitcoin. Ai, meu Deus do céu. A SS tem na Hotbit, a Bruna falou. Na Hotbit tem a SS. Deve ser novinha que não lançou no CoinMarketCap ainda. Beleza? E é isso, meus irmãos. Tem na Hotbit, entendi. Não conheço não, amigo, essa moeda. Não tendo no CoinMarketCap, já sabe, né? O amigo Rodrigo, membro do canal, apontou sobre a Monrata. Monrata me quer também, né? Coisinha pouca. Normal, né? Geral caiu hoje. Vamos aguardar, ver se ela começa a disparar novamente. Cheira na leite, novinha cheira na leite, né? O amigo pergunta: Mitoplay, por que todas as criptomoedas estão derretendo? Muito simples, meu grande amigo. Você agora vai saber dessa resposta para o resto da sua vida. Porque o pai de todas, que é o Bitcoin, está em queda. Quem manipula o mercado? Quem manipula o mercado é o Bitcoin. Beleza? Então, se o pai de todas está em queda, ele sempre leva praticamente todas as criptomoedas com ele.
infelizmente é assim. O rei, tem que respeitar o rei, né? Tem que respeitar o rei. Quando ele sobe, todas sobem. Quando ele desce, todas descem. Quase todas, né? Sobra uma outra ali, uma doidinha ali pelo meio que sobressai. Mas é assim mesmo. Meus irmãos, tem uma hora e meia de live, vou encerrar por aqui. Né? Já falei da MBL, viu, Lucas? Alexandre. Já falei da MBL. E para finalizar, vou responder a dúvida de um amigo, o Igor Freire, que pergunta, o Well, dá uma olhadinha na Golden Duck, pato dourado, né? Pato dourado. Vamos olhar o pato dourado? Golden Duck, o pato dourado. Eu acho que duck em inglês é pato, né? Será que é? Beleza? Vamos ver aqui nossa queridinha Golden Duck. Tá zerada, né? Tá zerada. Ela nem alta, nem sobe. Nem sobe, nem desce. Nem sobe, nem desce. Tá zerada. Então, um supplyzão gigantesco, né? De 100. Deve ser. Eu acho que é 100 bilhões, né? Um supply gigantesco de 100 bilhões. E foi lançada essa Golden Duck hoje, aqui no CoinMarketCap. Tem na PancakeSwap um bom volume até, viu? Um bom volume, essa Golden Duck. Ah, uma criptomoeda que, salvo engano, é Pato Dourado. A Pato Dourado foi lançada hoje no CoinMarketCap. Beleza? Então, um detalhe bem interessante, algo... Fala, meu amigo Alessandro, chegou agora, finalizando a live, meu amigo chegou. Aí sim, meu amigão. Sempre presente na live aí. O amigo falou uma pergunta que eu vi aqui. E eu acabei perdendo, mas eu vou achar aqui, viu? Deixa eu ver aqui uma pergunta. Que eu acabei... Ah, achei. O Gilberto. Gilberto Rício. Ele fala. Fala da Solana que está subindo. A Solana. Solana. Sol, a sua sigla. É uma criptomoeda para quem acompanha minhas lives das antigas aí, lá em janeiro, fevereiro. Eu tenho Solana. Sol. Eu tenho Solana em meu portfólio para holder ali. Para quem é membro do canal, para quem acompanha minhas lives aí das antigas, sabe muito bem que eu tenho Solana, ó, das antigas, né? Tá em alta mesmo, era. E uma outra que eu falava bastante, eu parei de falar, Fala Network, que não tinha dentro da... A Fala Network não tinha dentro da Binance, depois foi listada, né? Custava mixaria, 20 centavos, 15 centavos. Bateu mais de um dólar, né? A Fala Network aí. Muito boa a criptomoeda. Beleza, meus irmãos? E aí, finalizando nossa top live, live top, a Tiara falou. Muito obrigado. Sempre presente na live aí. Galera, meus amigos, deixem um like aí, por gentileza. Seja membro do canal. Quem é membro do canal recebe informações antecipadas. Provavelmente ele lançar hoje umas informações lá no meu grupo de sinais, para quem é membro do canal também vai receber, membro Bitcoin ou membro Bitcoin Supremo. Iremos falar e colocar algumas criptomoedas que eu irei colocar na minha carteira aí para holder, que não está ainda. Fazer uma análise aí, algumas criptomoedas visando oportunidades para holder. Então, quem é membro do canal e quem é membro do grupo VIP de sinais sem alavancagem, vai receber ou hoje à noite ainda ou amanhã pela manhã algumas dicas para holder de criptomoedas que não tinha em meu portfólio e vou adicionar e aproveitar essa queda. Beleza? Então é basicamente isso. Show de bola, muito obrigado a todos vocês, né? Como sempre falo, né, galera? Se você tem dinheiro, mas não sabe em que investir, eu tenho a solução. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo e a próxima live, se Deus quiser. Espero que amanhã o nosso mercado criptomoeda esteja melhor, como estava hoje pela manhã. Né? Hoje pela manhã estava tão bonito. Estava uma alta gigantesca do Ethereum, né?
depois tudo despencou, mas fazer o quê, né? Faz parte. Então é isso, meus irmãos, muito obrigado, fiquem todos com Deus, tamo junto, sempre aí, vamos em busca de novas oportunidades aí para ganhar dinheiro, o foco é ganhar dinheiro, não somente eu, como trazer para vocês também ganharem dinheiro aí, se vocês ganham dinheiro, automaticamente, eu também ganho, vocês vão me recomendar para outras pessoas, deixando like, e enfim, isso é muito, muito top, né? Então, sempre vou trazer o melhor, buscar sempre o melhor, novidades para vocês, meus irmãos. Não é à toa, graças a Deus, graças a vocês, meu canal já subiu mais de 10 vezes aí, se for olharmos, de 3 meses para cá. Beleza? Então, muito obrigado mais uma vez, que todos com Deus. Até o próximo vídeo, próxima live. Fui!